foi, né, gente? Eu tô aqui pra falar. Gente, tem paciência comigo, tá? Ter paciência não é fácil, não, gente. Ai, vai me dizer que você vai fazer. Eu vou ser chato. Chato. Paciência. Vocês sabiam dessa, gente? Isso aqui é ótimo, gente. Deixa eu virar aqui pra vocês. Colocar aqui. Até pra quem toma chá, gente. Até pra quem toma chá. Chá. Quem tem muita. Quem toma muito chá tem. Gente, vocês têm que ter paciência comigo. Vocês têm paciência comigo. Vim falar um pouco da paciência aqui, gente. Vocês sabiam que paciência é uma virtude do ser humano, gente? Baseada no seu autocontrole. Você tem autocontrole emocional, ou seja, se você suporta situações estressadas e situações variadas, injúrias, calúnias, incômodos de terceiros, sem perder a calma, gente. Sem perder a calma. Ai, gente, não perde a calma comigo, não, hein, gente? Não perde a calma comigo. Ai, vocês têm que ver até lerem secos graves. Oh, meu Deus. Paciência é saber agir, gente. Saber agir com prudência. Sem pressa, gente. Ser cuidadoso. Você é tudo isso. Saber ouvir, sentir, falar. Isso é ter paciência, gente. Sim. Gente, eu sei que vocês não têm mais paciência comigo. Mas não tira o foco, gente. Não tira o foco. A gente tem que ter paciência, tem que sorrir mais. Ai, gente, a gente tem que ficar firme, gente, sentir. Sentir a nossa, sabe? A nossa paciência. Gente, você tem que sorrir mais. Ai, gente, a gente tem que ficar firme, gente, sentir. Sentir a nossa, sabe? A nossa paciência. Gente. Eu como é duro ter paciência, gente. A pelinha saiu e me deixa aqui sozinha, ó. A peteleca faz a mesma coisa. A Mary faz... Gente, não é fácil, não. Não é fácil, não. Mas a gente aprende, né, gente? A gente aprende.